Fala comigo, meus manos. Tô com barulho no motor do carro, cara. Vou mostrar pra vocês. Se alguém souber o que que é, deixa um comentário aí. Olha o barulho. Tá escutando? Ser roncado? Aí. Esse barulho aqui é normal, mas o outro, esse zumbido que tá, vocês estão escutando? Esse zumbido. É. Esse motor nunca me deu problema, nunca. Primeira vez. Fechar o GNV. Já tô na porta de casa. Ó o barulheiro. E esse motor é muito silencioso, muito mesmo. Não faz barulho de nada. Esse zumbido que vocês estão escutando é algum defeito. Mas é isso, rapaziada. Vamos que vamos.